Ó, gente, já é... Deixa eu ver aqui. 5h16, né? Se eu não fosse pra igreja, já tava, ó. Um velho lá de Rondônia só sonha com as purgas. É, eu sonho com as purgas. Tá? 5 horas. Eu sonhei com as purgas 5 horas, tá? Tá, tudo bem? Então, tudo bem. Então, aqui eu tô na frente da minha propriedade. Aqui, rapaz, acho que morreu um troço pra uma catinha de carniça aqui, viu? Eu vi um cachorro meu saindo dali. Fedor de carniça, cara, meu Deus do céu. Aqui, ó. Tô em frente da minha propriedade aqui, ó. Porque se eu não fosse pra ir na igreja hoje, rapaz, eu tava sonhando com as purgas. Ah, meu velho. Você tava sonhando com as purgas? Claro, né? Eu vou fazer o quê? Eu deito 5 horas, cara. 5h10, o máximo 6 horas, né? Rapaz, meu troço tá feio aqui mesmo, hein? Tá vindo aqui, ó. Tá vindo aqui, ó. A catinha de carniça, ó. Tá vendo? Ah, meu Deus do céu. O troço tá feio mesmo. Aqui é a minha propriedade, né? Então vamos andar. E bolinha, esse aqui tava comendo ó, esse aqui tava comendo carniça ali agora. Eu falei pra cima ali, ó. Ali, ó, aqui é a frente da minha propriedade. Agora eu vou preparar pra ir pra igreja. Né, bolinha, tem vergonha? Olha lá, aqui é a frente da minha propriedade. Acho que se eu não for pra igreja eu vou sonhar com as purgas agora. Ah, meu, você vai sonhar com as purgas? Sim. Fazer o quê, né? Você vai sonhar com as purgas, velho? Sim. Aqui, ó. Então vamos logo, velho. Vamos sonhar com as purgas. Aqui, ó. Tá de noite, cara. Eu moro dentro do mato. Ai, meu Deus do céu. O velho. Olha lá os cachorros. Deixa eu ver. Eu moro aqui, ó. A mulher tá tomando banho pelada. Lá dentro do banheiro ali, ó. Olha lá, tomando banho lá, ó. Olha lá, tomando banho lá, velho. Tomando banho pra deitar, eu vou pra igreja. Eu vou pra igreja, né? Eu não vou lá mais não, que eu vou pegar ela nu de tudo. Vou pegar ela nu de tudo, tá, meu pai? Você vai pegar a tua esposa nua de tudo. Vou pegar minha esposa nu de tudo. E eu tô sonhando com as pulgas agora. Tô sonhando com as pulgas. Não quero nada não. Hoje não quero nada não.